Bom dia, boa tarde ou boa noite. E começa nesse episódio uma série de vídeos sobre uma viagem que eu fiz em 2016 para 2017, que foi saindo de Guaramirim, indo até o Peru e voltando, passando por vários sítios arqueológicos, aí explorando ao máximo os resquícios das civilizações pré-colombianas, e que foi o tema do documentário Passeando pela América 2, que dessa vez vai estar reeditado e vou disponibilizar para vocês no canal aqui, porque não tem tanto conteúdo assim para gravar aqui enquanto o Brasil passa por tudo isso, e foi uma forma que eu vi de compartilhar alguma coisa com vocês, até que eu possa estar compartilhando os vídeos gravados com a vovozinha pela viagem aí pelo Brasil, enquanto eu espero que se resolvam as coisas para poder buscar a Bis e a Wave lá no Panamá. Espero que vocês gostem da aventura aí. Nessa viagem eu fui acompanhado pelo Edson Binsfeld, que é um paranaense lá de Pérola do Oeste, que foi comigo junto com uma XT600, acompanhou por 10 ou 11 dias, alguma coisa assim, e depois ele acabou voltando porque ele não tinha todo o tempo. E eu segui nessa viagem por 41 dias, eu acho, ou 42, uma coisa assim. Foi uma viagem intensa do começo ao fim, com muitas coisas bonitas que eu visitei. Uma pena eu não ter naquela época ainda a desenvoltura que eu tenho hoje, frente à câmera. E também não tinha uma câmera que prestasse. Eu estava usando uma SJ4000 da SJCAM, mas ficou aí as recordações e espero que curtam os vídeos. É velho, mas é inédito para a grande maioria aí. No primeiro dia, eu saí de Guaramirim, toquei até Pérola do Oeste, no Paraná. Foi uma tacada só, não gravei nada. Nos próximos dias ali até chegar a Salta, foram poucas as gravações, mas dormi na casa do Edson e a gente partiu dali então, que é onde começa o vídeo, passando a fronteira lá por Dionísio Cerqueira, entre Santa Catarina e Argentina. Depois de quase 600 km rodados, desde Pérola do Oeste até Corrientes, a gente dormiu na casa do Rafael Girelli. É um brasileiro que morava na Argentina lá, hoje está morando no Brasil, mas ele recebia bastantes pessoas lá na casa dele em Corrientes, que era a rota de brasileiros que vão por Atacama. Quase todo mundo passa por ali.
Ah, Colômbia. Você bota um extremo desse, 4 dias levando a pé. E a casa outra depende da hora. Tentar chegar até a falta. Você tem algum GPS ou aguanta? Ele aguenta na moto aí, mano. Aguanta, tá bom? É, sim. Graças. Essa é a Ruta 16 que cruza todo o Chaco da Argentina, 600 km de reta. Nesse dia nossa meta era ir até Salta, porém a gente acabou ficando pelo caminho, não conseguimos dar conta dos 830 km entre Corrientes e Salta e acabamos dormindo em El Galpón. Foi num posto de gasolina, não ficou nada gravado aí. Mas foi uma noite até que tranquila, a primeira noite minha acampando em posto e a última também nessa viagem, em posto, né? Esse é o nosso primeiro contato com alguma coisa deixada pela civilização pré-colombiana. Essa estrada era utilizada pelos incas para acessar até Salta. E após a colonização, ela foi utilizada pelos espanhóis e hoje pavimentada sobre o que antigamente era um caminho inca. Thank you.
Esse é o centro de uma waka, aqui uma estátua. O Edson, cansado com a atitude aí. Lá embaixo fica a igreja matriz e aqui alguns cactos. Ao fundo lá é no Cerro Ornocal, onde estivemos agora há pouco.